Deus me chamou, eu nem pensei que ser pastor fosse assim tão envolvente. Eu me perguntei, e agora, para onde vou? E o meu pastor superintendente na época falou, você precisa ir para o seminário. Fazer o seminário nazareno, com certeza. Estudar para ser pastor. Eu nunca pensei que isso fosse tão importante no meu ministério. Essa troca de experiências entre professores e pastores faz toda a diferença. Ter uma formação para poder cuidar do rebanho do Senhor Jesus, para cumprir a missão que Ele nos deu. Isso foi o que eu quis para a minha vida. Aqui no seminário, minha mente se abriu para um mundo de conhecimento. Eu entendi. Eu preciso mesmo me preparar. Estudar para ser um pastor completo. Por isso eu atendi a esse chamado. Um chamado para fazer a obra. Um chamado para ser um homem de Deus. Um chamado para cumprir a missão que Jesus nos deu. Um chamado de Deus. Se você tem um chamado para o ministério, precisa se preparar. Venha para o STNB, matrículas abertas.